certeza, hoje os trabalhos foram muito bons. Encerramos agora o primeiro dia do Congresso, da Programação Especial. Tivemos aqui o prefeito de Itu falando sobre o programa que ele implantou no seu município, sobre a vacinação em crianças para HPV. Enfim, projetos que são de suma importância para o município e devem servir como modelo para outros municípios. Também teve a experiência do Programa de Saúde da Família, que é a atenção primária na saúde. Foi muito bom. Espero que amanhã também seja muito produtivo. Hoje é a abertura aí da programação especial do 50º Congresso. Temas importantes, falamos aí da intersetorialidade nas políticas públicas, muito tema sobre a saúde, para encerrar aí as políticas públicas da juventude. Acho que foi um grande sucesso e a gente parte para o segundo dia com muito otimismo. Avaliando a programação especial, que tem como tema humanização na gestão pública municipal, eu acho que foi uma tarde muito rica, que foram debatidos temas de grande interesse e de extrema importância realmente para a humanização. O final dessa tarde, com a apresentação dos jovens, foi uma grande conquista, porque foi aprovada em plenário a primeira tese, que é a revisão das leis orgânicas do capítulo do jovem. Eu achei fantástica essa tarde. Eu não podia deixar de vir aqui para agradecer a presença de todos vocês. A gente, de fato, aqui em São Vicente tem olhos muito especiais às coisas da juventude, por entender que é uma classe importante, numérica e qualitativamente, para o futuro da cidade. A forma de pensar da juventude é uma forma que aponta de fato o futuro, que vibra para o futuro e que, portanto, precisa ser ouvida, precisa ter voz e precisa ter vez. Podemos agora, após o término dos trabalhos do segundo dia do nosso 56º Congresso Estadual de Municípios, dizer que foi um dia muito produtivo. Tivemos aqui debate sobre o meio ambiente, nós tivemos uma grande homenagem ao Dr. Ives Gandra Martins, que recebeu da Associação Paulista de Municípios o troféu do mérito municipalista por tudo que tem feito na defesa dos nossos municípios. Tivemos à tarde os painéis com relação ao Pacto Federativo, painéis importantes que realmente refletem todos os anseios e as preocupações dos nossos municipalistas. Posso dizer que estou muito satisfeito, porque a presença de prefeitos, vice-prefeitos e vereadores é muito intensa. Nós já temos mais de 3 mil inscritos que já passaram por aqui na abertura ontem e hoje, no segundo dia de congresso, e nós não temos dúvidas que será um grande sucesso e muitas outras lideranças estarão presentes aqui na quinta e sexta-feira com a presença do governador Geraldo Alckmin.